E aí galera, beleza? Aqui é KDeveloper com mais um vídeo de GTA V. Estamos dando continuidade aqui, ó. Senhor Felipe. Trevor Phillips. E vamos aqui iniciar uma missão com o Trevor. Vamos ver o que a gente vai ter que fazer. Pra onde que a gente tem que ir? Deixa eu ver aqui o que tem no mapa. Chinês. Vamos ver lá que o Ron tinha falado. Vai pra cá. Galera andando com esses cortadores de grama aqui, mano. Olha a musiquinha zoada, cara. Meu Deus do céu. Esse é o Trevor, o terror do jogo. O cara mais louco do jogo, cara. Gosto demais de jogar com ele. Bom, vamos lá. Chinese. Nossa. Chegamos. Que é isso? You're still banned. Banido, por quê? Whoever wins gets banned. Trevor Phillips Industries. He's won. Ban him. I can't ban him. He's my goddamn husband. He's young enough to be your son. Ain't the internet a beautiful thing, honey? Yeah, anyway, I saved your husband. Now get me a drink. I got a meeting. Okay, but any more bodies turn up in my bar, I swear, I will not serve you. Mr. Phillips. Here he is. Yes, Mr. Chang, pleasure to meet you. No, I am Mr. Chang's humble translator. Mr. Chang now. Nossa, o China tá bem louco, mano. Olha. Mr. Tao Chung is pleased to meet your acquaintance. Oh yeah, he seems it. Parece mesmo. Nossa senhora. Tá chapadão, cara, olha. What the fuck is wrong with him? I'm out. No, don't go. Please, I beg you. If you go, his father kill me. Why do I give a fuck? You don't. But we hear that Trevor Phillips Corporation is serious business. We pay good price. Things work out, we partner, make big money. I'm rushing. Well, doidão. Let me show you the operation. Vamos mostrar a operação. Monta aí na bagaça. Vamos até o laboratório. Sobe aí, China. Olha. Jeff. Jeff, we're just coming down to see the kitchen. You can't get here quick enough. The Aztecas are coming. They think you took out Ortega. They ain't mistaken. Well, get down here and take them out too. O bicho vai pegar. Nossa. Whoa. You sure your boss don't want this crank for his own personal consumption? No, no. Mr. Chang Senior is very specific. Cara, roda o carro e o japonês, o chinesinho nem cai de cima do carro. And distribute using established networks. I'm worried that might dilute what our operation's all about. We're part of the slow meth movement, bioregional, locavores only. Beleza. Shit, Trevor, we ain't got long. Whoa, manners, chef. These are our guests, all right? We got Mr. Chang and his humble servant. Hey, nossa, bem louco. Nice to meet you.
Trevor, we ain't got long till they get here. Everything in its time, all right. Gentlemen, please, come check out the storage facilities. Go on now. Nice, right? Ample room inside. Mr. Cheng, please, sir, if you will. Let me out. Entra aí, China. Tour will recommence shortly, gentlemen. Should we get the guns? Yes, chef. Help me. É, o bicho vai pegar. If I knew we were having visitors, what is that little free clean? Ortega has always been cool with us before. Sentando bala. Ô louco. Que isso, tira. Morre, maldito. Oxi, não morre, meu. Lá do outro lado. Vou ajudar o mano aqui. They'll be up here any second. They're coming in on the left. They gotta have the whole crew here. This is a place. Ah, os caras estão atirando. Ah, não. Vamos lá. Man, they're through the fence. We better get on this. Look out on the left side. They got the whole contingent here. Come on, Yeza. Levanta daí, mano. Beleza. Where's the rest of them, eh? E aí, tem mais? They're around the back of the building. Get in some cover. E aí, mano? I think it's time for the Aztecas to die out. Cadê esses caras? Beleza, vem todo mundo aqui que... Todo mundo vai morrer. Meu Deus do céu. Cadê o chefe pra me ajudar? Vamos, mano. Como que eu vou voltar? Calma aí, chefe. Onde você tá? Tá embaixo, como que eu desço? Você corre muito, cara. I was heading that way already. Corre demais, cara. Onde você tá indo? Get down! They're coming through the door! Now I really am gonna put you out of business! Yeah, you fucked ass shot, motherfucker! Caramba, esse cara não acaba não. Ortega's dead and so's your crew. Go back to the lab and get me a damage report. We gotta let our potential partners out of the ice. Beleza. Alright, time to recommence the tour, gentlemen. Tem seu negócio, hein? Ui, chinesinho, mano. Congelado. I think we have seen quite enough. I'll swing by and sign the contracts, all right? Just ignore the bodies. Hey, Trevor, are we still gonna cook that batch? Fuck yeah! Okay. Yeah.
Bom, perdemos o chinesinho. 50% porque eu morri. Número de baixas 31, faltou um cara matar. Homem sucata? O que, que é isso? Bom, beleza. Então é isso, galera. Esse vídeo fica por aqui. Espero que tenham gostado. Não esqueçam de deixar aquele gostei e aquele favorito. Não esqueçam também de curtir a minha fanpage no Facebook, facebook.com/kdeveloper. Me sigam também no Twitter, é twitter.com/kdeveloper, que por lá vocês vão ficar sabendo de todas as notícias do canal. Galera, obrigado pela sua atenção. Até o próximo vídeo. Valeu. Fui!